planeta desfalece. Inúmeros esforços são realizados para tentar socorrer tudo e todos. Mas a maioria é em vão. Na estufa, tudo fica quase sem vida. A pequena feiticeira tenta ajudar as suas plantas, dançando, cantando e tocando flauta incessantemente. E os seus pais tentam ajudar com a sua magia, mas tudo é em vão.